subindo os caracoles, arruma as susques. E agora a moto tá se comportando bem, só não pode exagerar na aceleração. Vamos lá. Vamos que vamos. Tchê Estradeiros, rumo ao Atacama. Susque está daqui a 100 km. Nós estamos subindo a 4.000 e lá vai pedrada. Tá se comportando bem, só não pode acelerar muito. O ar aqui tá. E vamos que vamos, subir. Os caracoles. É outra coisa subir isso aqui de moto. Tu faz parte da paisagem. E moto é aglutina. Tu tá parado, vem pessoas conversar, perguntar de onde tá vindo, pra onde tá indo. Muito legal. Tô mascando a minha bolinha de coca, bota no canto das bochechas e vai macerando ela, tomando água, tem que hidratar. Até agora eu não senti efeito nenhum. E mascando a folhinha. Ontem nós pousamos em Tilcara para fazer uma aclimataçãozinha. Fiquemos no hostel a 100 pesos por pessoa, que dá o que? Uns 30 pila para mim que deu. Eu fiz a câmbio, eu levei tudo em dólar, para mim está sendo muito vantajoso. O Paulo parou, não sei porquê. Acho que parou para tirar foto. Uma lua de verão aqui, amarelinha aqui. Bem viadinho esse amarelo, mas tudo bem. Quer dizer que é coisa de gaúcho. Eu tô preparado. Chegar aqui um pouquinho. Isso aqui é a Cordilheira dos Andes, ó. Só que na época de inverno, isso aqui enche de neve. Eu queria pegar uma. Às vezes cai neve no em janeiro. Eu queria pegar um pouquinho de neve só pra ver como é que é. Tô aí devagarzinho aqui pra ver se eu vejo o pau no espelho. Que agora não apontou nada. A moto tem feito uma média de 18. Só uma vez que ela fez 19. Quase 20. Agora ela fez a pior média 14. 16, varia muito. Depende da tocada. Acho que vou ter que voltar aqui pro meu amigo. Mi amigo, cartel, gardelão, mui amigo. Vou chegar ali numa birosca ali, olha. Vou ter que voltar aqui. Quiosco. Ah, o quiosco. Quiosque é quiosco. Vamos voltar aqui. Vamos voltar. Ver o que houve com o companheiro. Cabrão, é o cabrão? É o cabrão. Que devagarzinho nomás. Vamos devagarzinho. Devagarzinho. Vamos lá. O cabrão voltou. Aí está cartel. Tá fazendo bobice lá, tá de pezinho na big dele. Ele lá de pezinho aqui na poltrona do papai aqui, ó. Ah, tá redondinha essa moto aqui, ó. Essa sombra aqui, por isso que eu adoro essa minha preta aqui. Ah, a altitude lá, rapaz, ó, 4.170. Ah, vou lá, vou filmar essa altitude aí. Ainda bem que eu botei o forro de perna, porque tá pegando um friozinho na perna agora. Paulo, diz um oi aqui, rapaz. Dá o teu relato aqui. Eu venho tagarelando. Ah, estou aqui. Pode falar. Bem, hablando tal momento, eu tenho que evitar mal de pulo, de altitude. Eu tenho que mascar uma folha de cueca. Cueca. Vou lá filmar a altitude lá. Vou lá, depois eu desligo a câmera, tirar a foto. Ah, tá aqui, ó, a ruta. Aqui. Vamos filmar lá a ruta. A ruta 52. Opa! Desculpe. Filmando lá a ruta. Paulo! Decalque! Decalque! Tem que marcar presença aqui, o Tia Estradeiros aqui.
Imagina vir aqui, vamos ver se eu tô. Diz que tem que pensar cada passo. Um, dois, aqui, 4.170 metros acima do nível do mar. Nós vamos a 4.700. Tem lugares que nós vamos passar lá no Passo Jama 4.800, quase 5.000. Pronto, já filmei, vou desligar aqui antes que eu desmaie aqui.